Domingo pra vocês. Tchau. Já indo fazer um passeio, aproveitar. Eu tenho que comprar umas meias, aquelas meia calça pra Sofia. Então a gente vai ali no negócio de chinês que abriu, que lá em Cassino. Então vou levar vocês comigo. Amor, tu acha que eu pego mais grosso ou essa fininha aqui, tá bom? Não sei não. Por esse tempo agora. Tu que sabe. Eu não entendo dessas coisas aí. Entendo, sim. Agora a gente já tá voltando. O Paulo comprou os tapetes também. Aproveitou e comprou o tapete pro carro. E eu comprei além das das meia calça, porque esse negócio de chinês, a lojinha de chinês é de pirar qualquer um. Que a gente vê muita coisa pra casa, aqueles plástico caral. Plástico, tapete, coisa pra casa. E a gente fica doidinha, né? E eu comprei uns negocinhos, umas coisas, duas lembrancinhas de Halloween. Já para entrar no clima, comprei uma tiara para Sophie e um bonequinho, como é que chama, Zuka? Ah, e uma abóbora que ilumina pro Thomas. Eu vejo essas coisas e fico doidinha. Foi um euro. No chinês tem tudo, né? Pois é. Agora a gente tá voltando pra casa. A gente tá aqui em Cassino. Quando chegar em casa a gente se fala de novo. É isso. A gente vai jantar. Hoje tem a partida da Itália. Não sei se joga o Brasil também. Último jogo do Brasil. O Brasil deu uma goleada na Bolívia. De 5-0. A Itália ganhou também, não foi? No outro jogo? Não, no outro jogo. Foi, empatou. Empatou. A Itália empatou. Com a Espanha. Com a Espanha. Aí hoje joga com quem? A Itália joga com... Nem sei. Não sou. Esse que é o torcedor. Bom, então mais tarde a gente vai assistir o jogo da Itália pra ver quanto é que a Itália vai ganhar. Ou vai perder, né? Eu torço a Itália. Itália! Vamos lá então. Fratelli d'Italia. Fratelli d'Italia. Italia sedesta. Montecipio di tinta la testa. Dov'è la vittoria? Le purga la chioma. E schiava di Roma. E Dio la. Sì, ma dovete fare il coso della
Non ci arriva là. Ascolta a me. L'arbitro non ha deciso questo qua è dalla spinta e deve salire qua. Trovi con me. Bom dia, gente! Hoje è segunda-feira. Normalmente a segunda-feira è o dia da preguiçinha. Mas ainda bem que hoje tem um belo dia de sol, quentinho lá fora e muita coisa para fazer. Vou mostrar para vocês agora. Agora eu tenho umas roupas para colocar na máquina de lavar, tirar outras roupas que tá no estendino, que é onde estende, né, as roupas. E essa semana ainda eu vou ter que engomar de novo. Tenho o quarto da Sophie para organizar, trocar o guarda-roupa. Acho que eu vou fazer hoje de tarde, porque ela já tá ficando sem roupa de outono para vestir, roupinha de manga comprida. Bom, já separei aqui algumas roupas. Aqui tem umas coloridas, ali tem umas escuras. Essa daqui é para me estender. E eu vou ter que tirar aqui do estendino, que eu coloco aqui no corredor. Tirar essas roupas aqui para colocar aquelas outras. Bom, gente, eu agora troquei de roupa. Fiz uma maquiagemzinha básica, porque ninguém merece assistir vídeo com a cara lavada, né? Então eu vou agora gravar um videozinho de comprinhas, porque eu tô atrasada, o guarda-roupa tá cheio de compra e eu preciso organizar essa parte. Então eu fiz uma maquiagemzinha rápida daquelas, né, que eu faço vapt-vupt. Então eu usei isso aqui. Eu usei o blush, deixa eu ver, esse daqui da MAC, é o Mineralize Blush, o Gentle. Coloquei um lapisinho, esse daqui da Kiko, que ele tem umas partículas de brilho, de glitter, e contornei um pouquinho aqui a sobrancelha, e pronto, fiz só esse basiquinho. E é isso. Nos meus vídeos não tem muita super produção, não. Aí eu acendi aqui a luz, que é pra ficar, ó, fica com uma cor melhor, né? E eu vou usar dessa vez o celular pra gravar ou a webcam. Vamos ver o que é que funciona. Por enquanto eu gravo assim, eu não tenho nenhuma câmera de filmar. O YouTube ainda não me pagou o suficiente para me comprar uma câmera. Mas se Deus quiser, um dia eu vou comprar e vou fazer vídeos com mais qualidade para vocês. É isso. Então vamos lá pegar as comprinhas. Eu acho que eu vou dividir o vídeo em duas partes. É, porque são compras de roupa, sapato. E outra, compras de coisa pra casa, pra pele. Nossa. Realmente, gente, é muita coisa. Olha aqui, ó. Isso aqui tem H&M. Tem... Porque eu vou saindo e vou vendo as coisas e vou comprando. Mary Fashion. Alcote. Pulping. Isso aqui é comprando a Sophie e Max Perfumaria, de produtos de beleza. Então vou ter que dividir em dois vídeos. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Eu já tô agora aqui na cozinha fazendo o almoço. Já preparei aqui o arrozinho. Agora eu tô fazendo aqui um franguinho cozido. Eu coloquei batatinha, cenoura, abobrinha, colorau e tudo mais. Temperei o franguinho, agora eu vou deixar cozinhar, porque esse frango aqui eu vou fazer um creme de galinha pro almoço de amanhã, meu e da Kevin, porque o Paulo e a Sophie não comem creme de galinha, os besta. A
Aí aqui eu tô preparando o espetinho pra Sofia, que ela adora. É o que ela mais come, então eu faço o que ela gosta. Ali embaixo eu tô fazendo franguinho assado. Agora pro almoço. Vai ter farofinha, né? Deixa eu cuidar aqui do meu franguinho. Aí a parte eu vou cozinhar mais batata e mais cenoura, que é pra fazer o creme de galinha. Eu vou mostrar o passo a passo. Bom, eu agora vou almoçar. Esse é o meu pratinho. Bem brasileiro, ali o franguinho assado, uma farofinha, arroz, uma saladinha simples só de tomate e cebola. E aqui tem um suquinho de caju. Vou colocar agora aqui no meu copo. Ops. Agora terminei de lavar os pratos. Olha ali, tá tudo organizado. Tem só o franguinho ali que tá esfriando pra mim depois desfiar. E aí eu já lavei. Tá tudo polidinho, limpinho. Tá tudo limpinho. Aí agora. E pra acompanhar esse creme de galinha, eu vou fazer fatiazinha no forno aromatizada com orégano e óleo, mas não agora, só quando for na hora do jantar. É isso. Eu agora vou subir para organizar o quarto da Sofia, as roupinhas dela. É isso, a vida de dona de casa não dá trégua, não tem fim. Tudo sistemado e jantar pronto. Eu vou subir para organizar outras coisas. Vamos lá. Vem comigo. A sala também tá organizada. É isso, gente. Eu subi agora para arrumar o quarto da Sofia, mas ela é que quer sistemar, organizar as roupas dela. Tira as roupas de verão para colocar as de outono e inverno. Então, acompanha aí. Aqui é tudo short. Tudo ordenado. É, porque aí eu coloco tudo organizado lá no guarda-roupa. Mais coisa pra guardar ali. Agora nós vamos organizar a colada do inverno. Meninas, olha que bagunça. A bagunça aqui, a bagunça aqui, que é roupa nova. E vamos xixi. Tô arrumando a roupa vou meter no gavete. Na gaveta. Esse e tudo a roupa de frio. Jesus, olha aqui. Chegamos ao auge da desorganização. Aquelas roupas que eu tinha colocado de verão ali dentro da gaveta, eu tirei. Porque o Paulo trouxe lá da garagem as roupas de inverno, as roupas de lã. E como não tem outro espaço, tem que colocar lá. Bom, gente, eu dei uma arrumadinha básica aqui em cima da cômoda. Eu ainda vou fazer uma faxina geral aqui no quarto da Sofia. Quando eu fizer, vocês vão ver que eu vou colocar no canal. Então, vamos lá. Aqui eu deixei como tava, só acrescentei as meias. Gente, passando aqui só pra depois da arrumação no quarto da Sofia, eu desci, a Kathleen e o Paulo já tava na cozinha organizando o jantar. Depois que eu jantei, a gente ficou ali na sala, eu fui assistir um programa na TV. A Kathleen, o namorado, o Paulo e a Sofia ficaram jogando Uno e
Agora a gente vai pra cama dormir. Amanhã a gente se vê, então. Tchau. Oi, gente. Bom dia. Hoje é terça-feira. Vou tomar meu café. Eu já mandei a Sofia pra escola, já tomei meu café. Eu tava aqui arrumada porque hoje a gente ia fazer a colheita da oliva pra fazer o óleo. Mas como amanheceu ventando e hoje vai chover, foi adiado. Então, mas quando eu for, vou levar vocês. Pois é. Aí agora eu tô aqui assistindo os vídeos. Eu tô assistindo o vídeo da Erika. E daqui a pouco eu vou assistir da minha amiga Dri. E daqui a pouco eu vou lá em cima, que eu tenho muitos vídeos pra editar. Fora esse daqui. Tem do guarda-roupa. Tem alguns vídeos. Hoje eu vou soltar um vídeo legal. Então é isso. Vamos lá. A casa tá arrumada. Que ontem a Keke deu uma geral lá em cima. Depois eu dei uma geral aqui embaixo, então a casa tá organizada. Sim, tem umas baguncinhas lá em cima, tem até o varal de roupa, né? Porque enquanto eu não compro a minha secadora, eu tenho que secar no varal lá no corredor. Ai. E eu acho que ainda não vai ser dessa vez, porque em vez de comprar a secadora, eu tô com planos aí pra outra coisa. Vocês vão saber. Não vou falar agora, mas vocês não sabem. Então é pra uma boa causa. Eu continuo estendendo lá no corredor. Quem me acompanha no meu canal sabe, eu sou muito simples. E eu deixo a vida me levar. Vida leva eu. Como ela vem, eu aceito. E faço de tudo pra ser melhor possível. É isso, enquanto uma coisa é importante, enquanto se tem saúde, o resto é o resto. Vamos lá então, deixa eu mostrar aqui um pouquinho do vídeo da Erika, né? E depois eu mostro um pouquinho do vídeo da Dri pra vocês. O vídeo da Erika é um dia quase com ela. Vamos ver então. E depois eu subo pra cuidar na minha vida, né? Fazer as minhas coisas. O meu dia a dia é complicado, porque é muito corrido, só vocês não fazem ideia. Eu saio de casa. Eu imagino. É verdade, Erika. Mas acabo esquecendo de filmar na metade do dia. Mas hoje eu vou tentar fazer isso com vocês. Eu sempre tenho dúvida de como descartar o meu lixo eletrônico, né? Celular velho, quebrado, computador velho. E eu descobri pela internet um lugar aqui perto da minha casa. Aqui a gente separa tudo. Bateria, objetos eletrônicos. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, eu tenho esse computador aqui, que realmente não tinha mais condições, o teclado tava ruim, caiu água nele, não tinha nem como. Olha aí a minha amiga Dri. Dri, essa dica é demais. Muito boa. Receitinha fácil para ilustrar móvel com vinagre e óleo. A de amêndoas. O resto do vídeo eu vou deixar o link do canal da Dri aqui embaixo e da Erika também. Agora eu tô aqui, eu vou me sentar pra começar a editar vídeo. Ai, tá fazendo frio, tá mais friinho. É isso, gente, eu já corri aqui pra cozinha. Eu deixei dois vídeos editados, já salvando no computador. Depois eu vou dar mais uma ajeitadinha, uma enfeitadinha. Aqui tem o meu creme de galinha e hoje eu vou comer ele com fusilli.
Aí eu tô fazendo aqui, como o Paulo não come creme de galinha, eu tô fazendo um molho de tomate. Eu coloquei a cebola assim grande, porque ele gosta assim, ele não come a cebola. Aí fica fácil de tirar. Amiga! Oi, gente! Hoje é quarta-feira, bom dia! Sofia Jalí já tá pronta pra ir pra escola, eu também já tô pronta, que hoje a gente vai pras oliveiras colher a oliva pra fazer o óleo. O tempo hoje é bom. Ontem a gente ia, mas não deu certo, o tempo era feio e choveu. Fez muito vento, então não dava pra colher. Vou mostrar tudinho pra vocês, vou contar um pouquinho da história, vou deixar durante um pouco do vídeo. Eu não sei se vou fazer um vídeo à parte, só com a oliva e o processo de fazer o óleo, a história do óleo de oliva e tudo mais. Vou pensar ainda, depende da quantidade de material que eu tiver. É isso, vou tomar ali meu cafezinho, já tô pronta. Fazendo frio lá fora, chegou o frio. Ontem fez muito frio, o Paulo acendeu até aquele que escala, ele escalda, né? Que esquenta a casa. Sofia tá ali assistindo os desenhos, o Cinho Carinhoso, olha aqui. Bonitinho. Chegamos aqui. Vou mostrar aqui a terra para vocês. Essa terra é do Zio Lídio, do irmão do meu sogro, do Rafael. E olha aqui o meu look de colhedora de oliva. Tá frio. Só aquela lá não dava. Eu coloquei outra. Preguiçinha. Vamos ver como é que faz. Ah, vai por, né? Vou filmar tudinho pra vocês. A boa pra estar nos atacar. Bom dia. A gente já tá preparada. Fala um pouquinho sobre a colheita da oliva. Antigamente se fazia de outra forma, né? Sempre a mesma coisa. O lugar não tinha os maquinários que até agora, entendeu? Quando isso usava o palo, como se chama? Um pau, um pedaço de pau. Um pau grande pra bater em cima das plantas. Dos galhos de árvore. Pra cair essa a oliva no chão, entendeu? É. Pra depois pegar. Colher na mão. Ah. Entendeu? Esse da mão ainda faz hoje. Agora não é que faz muito, porque agora cai em cima da tenda. Ah. Entendeu? Depois pega tudo e coloca dentro o cesto, como se chama? Um cesto. Pedra, folha, tudo. Depois coloca em cima de uma máquina que tem um ventilador forte. Ah. Entendeu? Que a folha, a parte leggera, bota fora. E a oliva fica limpa dentro de novo, dentro outro. Ah. Mas antigamente fazia tudo à mão. Antigamente era tudo artesanal. Sim. Aí hoje é diferente. Hoje já tem os maquinários. Sempre trabalho é, mas... A gente já estirou aqui a tenda, o nome que eles dão é tenda. Tu stanca, è normale. Vai, andando un po' qua. Gira torno. Vabbè, guarda che se quante volte in alcuni capricci muoio per
Bom dia, gente. Hoje é quinta-feira e eu já tô aqui pronta. Eu vou passar um protetor solar no rosto, né, pra proteger. E eu tô indo hoje de novo lá pras oliveiras, pra colher a azeitona. Hoje eu não vou filmar tanto, porque o que eu vou fazer hoje é o mesmo que eu fiz ontem. A gente tá produzindo esse óleo pra nós, porque o óleo que compra, além de ser caro, ainda vem misturado com outros óleos. Então, para a gente ter certeza que está consumindo um óleo natural, um óleo bom, a gente, esse ano, vai produzir nosso próprio óleo. Dessa vez, a gente não precisa comprar óleo de oliva. A gente tem a produção própria. Então vamos lá, vou tomar um café bem reforçado, porque o trabalho precisa força, viu? Força e disposição, né, Sofia? Vem cá, deixa o povo ver, tu já vestidinha pra ir pra escola. Vou arrumar só o cabelinho dela. É isso, gente. Ontem quando eu cheguei tão cansada, eu fui jantar na casa da minha sogra e depois a gente veio pra casa e eu fui dormir diretamente, morta com farofa. Por isso que eu não gravei mais nada e também teve um problema nesse celular que eu ainda não acertei. Uma coisa mais fácil de passar os vídeos. Por isso que da outra vez eu perdi tudo. Porque ele tem um aplicativo próprio da Asus e demora uma eternidade. Ontem tinha um arquivo de 7 GB. Demorou, deixei, enquanto eu fui lá na minha sogra jantar, eu deixei passando. Quando eu cheguei, já tava tudo ok. Mas é assim. Deixa eu ir. Hoje eu tô tomando um café bem reforçado, um café brasileiro de xícara cheia. Um sanduichinho aqui de ovo, queijo e salame. Olha aí como é que faz a colheita da oliva. Coloquei o celular pra passar os vinhos, porque tá cheio minha memória. Tomei banho, sequei o cabelo, não passei nem nada no rosto. Aqui, cara lavada, cara cansada. E vou comer, depois vou pra casa dormir. Oi, gente, bom dia. Hoje é sexta-feira. E olha o que tem pra hoje. Eu não acompanhei o Paulo lá pra fazer a colheita das oliveiras hoje por causa dessas roupas. As minhas coisas de casa eu não posso deixar para trás, então eu disse ao Paulo, como hoje eles fazem só meio-dia, porque de tarde a gente vai lá para moer as olivas para pegar o óleo. Então,
Era meio-dia e eu disse pro Paulo, aproveitar esse meio-dia, vocês fazem, porque faltou só umas 8 árvores para terminar uma fila. Ontem fizemos uma fila e meia. Então eu vou estirar todas essas roupas, né? Que é para dar tempo, ainda vou fazer o almoço, vou buscar a Sophie na escola e tudo mais que vocês já sabem como é minha rotina. Essa semana que mudou um pouco por causa da colheita das azeitonas. É a primeira vez esse ano que eu faço, tô gostando. É cansativo? É. Mas é prazeroso depois que a gente vê o óleo. É, vou mostrar pra vocês depois, bem direitinho, como funciona pra fazer o óleo. É isso, eu vou aqui assistir alguns vídeos, pessoal que eu sou inscrita. E a gente se fala depois. Bom, gente, eu terminei. Quer dizer, eu terminei não, eu vou mostrar ali o que ainda tem. Eu tô aqui assistindo ao vivo da Dani Delano. Dani, beijo, eu não sei se você assiste meus vídeos, mas você sabe que eu te sigo sempre. Amei, amei. Vários assuntos em um vídeo só. Muito simpática. Agora eu vou ter que deixar. Já tá no finalzinho que eu não tenho tempo mais. Eu tenho que fazer o almoço. Eu assisti também a Flávia Kalina, que eu adoro. Então vocês me fizeram companhia hoje, enquanto eu passava, eu estirava as roupas. Agora eu vou descer, vou fazer o almoço. Depois eu vou me arrumar pra buscar a Sophie na escola. Eu acho que eu vou me vestir já. E é isso, não terminei. Vou mostrar aqui pra vocês. Deu pra estirar tudo isso. Aqui é a farda da Sophie. Essa parte aqui é a da Sophie. Quando vê assim, tudo passadinho, estiradinho, dobradinho, não vê a quantidade. Ali é a minha parte. Ali é a parte do Paulo. E ali algumas jaquetas que eu tenho que colocar em cabide. Aí ficou faltando as roupas de cama e as peças íntimas que eu tenho que dobrar. Eu não engomo, mas eu tenho que dobrar e organizar tudinho os pares de meia. Chegou esse pacote aqui do AliExpress. E vocês só vão ver no vídeo das minhas comprinhas do AliExpress. Eu tô esperando ainda que chegue outras coisas. Quando chegar, eu faço o vídeo. Certo? Ó. Que será? Que será? Que será? Eu imagino já o que seja. Bom, agora a gente tá indo lá no... Como é que chama lá o negócio? Frantoio. Lá no Frantoio, não sei como é que chama em português. Em dialeto, il montano. É lá onde eles vão moer a oliva para que saia um óleo. Eu não sei muito bem como é feito, é a primeira vez que eu lá vi. Porque esse processo é... Gente, eu tô um pouquinho gripadinho. Eu nem terminei de estirar.
sol, hoje tá quentinho. Tá mais frio dentro das casas do que próprio mesmo fora. Fora tá mais gostoso do que próprio dentro de casa. Eu tô um pouco rouca. Acho que eu vou ter que fazer um suquinho de laranja, melzinho com limão. Eu queria encontrar era gengibre. Encontrar gengibre. Como é que chama aqui gengibre? É aquela radiche? A zenzero. Ah, é. Sim, aqui se. Olha o pessoal fazendo também. Esse período é só de oliva. Quem tem os seus árvores de oliva, de azeitona, esse é o período de fazer o óleo. Tá todo mundo na colheita de azeitona. Nas árvores, porque aqui tem muita árvore de azeitona, tudo oliva. É como se fosse árvore de caju, cajueiro no Nordeste. Pronto, todo canto tem. Aqui em todo canto tem a árvore de oliva. A gente está chegando aqui no local onde, olha aí, um monte de trator, porque vem gente de toda parte só aqui para esse local para moer. E fazer o óleo, né? Olha aqui um monte de árvore de oliva. Porque o pessoal não tem esse maquinário em casa. Então todo mundo vem pra cá. Aquela parte ali, que é pra tirar folha, a gente já fez em casa com aquela máquina do ziolídio, que leva a folha. Ali ainda tá fazendo. Aqui esse caminhãozinho é que trouxe a nossa oliva. Ó, essa daqui é a nossa. Essa é quase a menor. É aqui tipo uma indústria, só que coloca nada químico. É só mesmo para usar a máquina, para poder triturar mais rápido a quantidade grande. Ó, essa maquininha, ela vai limpar, tirar as folhas e deixar a oliva limpa. Ó. A nossa já tá limpinha. O rapaz que tá pegando a nossa caixa, ó, vai colocar ali. Ali daquela parte ali, eles estão pesando a azeitona. Nossos 2 dias de lavoura, 2 dias e meio mais ou menos, a gente encheu aquelas 2 caixas ali de azeitona, de oliva. Eu não sei quantos quilos, depois a mocinha que tá ali dentro, ela tá pesando. Depois, eles vão colocar lá naquele coisa ali e vai subir. Ele tá colocando já a oliva lá. Ali ela vai subindo, ó. Gente, bom dia! Hoje é sábado. A vozinha é um pouco assim, de gripada. É, tô gripada. Hoje amanheceu chovendo, frio fora.
olha ali, seu filho tá ali assistindo televisão. Aquelas roupas ali são tudo estiradas, que ontem não deu tempo de guardar tudo. Vou guardar agora as roupas, vou organizar ali e vou começar a editar o vídeo. Os vídeos, eu tenho muitos vídeos para editar. Então eu vou correr hoje, editar o máximo que eu puder para colocar no canal para semana, né? Eu não posso ficar sem vídeo para semana. Então é isso, espero que vocês estejam gostando dos vlogs que eu tô fazendo toda semana. Algumas pessoas me escreveram dizendo que tá gostando dos vlogs. Eu agradeço muito, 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 muito mesmo. E agradeço também o pessoal que tá se inscrevendo. Um beijo para todo mundo. Obrigada! Então vamos lá, vamos cuidar que hoje tem muita coisa para fazer. Então, gente, eu passei um restinho de... Eu e a Sofia, ela agora já tá tirando. O dela é pouquinho tempo. Eu tinha um restinho para acabar esse produto aqui. É 3 em 1 da Garnier. Eu cortei porque já tava acabando, tem mais um restinho ainda. Aí a Keke, quando acordar, ela vai e faz um dela também para acabar logo o produto. Non si pegare, no, si deve svagarsino. Non so, è perché non ci vedo, mi accorci le maniche. Basta. E vou já tirar o meu. Eu publiquei uma foto no Instagram, que foi pro Facebook também, de que já entramos no clima de Halloween. Mas hoje é sábado, pra dar uma limpeza. Eu passei na Sofia porque apareciam uns pontinhos pretos aqui, aqui, aqui. Vão dizer, ah, é porque a menina é muito nova, muito nova, muito nova pra limpar o rosto. Agora. Mas o dela foi rapidinho. É, não. Vou ajudar ela a tirar, que ainda falta muito. Aí agora eu vou passar na Sofia. Já tá o rosto limpinho, né, Sofia? Sim, tá limpinho. Já que ela é criança, não precisa usar hidratante de gente grande. Então eu vou passar só essa água termal aqui. Fecha os olhos. É só água. Ah, levanta o rosto. Pronto. Vou deixar ela fazendo aqui o dever. Qualquer coisa, qualquer dúvida, ela vai lá me chamar. E eu venho. Ela vai ter que só responder, ela leu a leitura. E agora vai ter que responder aqui a compreensão do texto que ela já fez. Olha, gente, eu tô editando aqui o vídeo. Esse foi o almoço que o Paulo fez. Meu vinhozinho ali. Arroz, carninha picadinha. Eu acrescentei a farofa e uma saladinha. É isso, gente, o meu sábado é hoje só de descanso, também eu tô gripada, lá fora tá nublado, tá chovendo um pouquinho, tá frio, então eu prefiro hoje passar o dia aqui e aproveitar e tô editando o vídeo pra amanhã. Hoje provavelmente eu não vou sair de casa. Eu já vou fechando o sábado por hoje, né? Porque não tem mais nada, eu vou ficar só de bobeira por aqui. Talvez mais tarde eu vá assistir algum filme. Se eu assistir algum filme, qualquer outra coisa a mais, eu vou colocar no vlogão da próxima semana. É isso. Um super beijo, espero que vocês tenham gostado do vlogão. Se você gostou, não esqueça, clica aí em gostei pra mim. Se é a primeira vez que você vem no meu canal, se inscreve pra receber atualizações de vídeos novos. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, tchau.